Senhor Wade, sabe que horas são? Não sei se é tarde para o café ou cedo para o almoço. Precisamente 7h33 da manhã. Quero um relatório completo. Tá bem. O que descobriu sobre o Walter Faraday? Walter o quê? Oh. Nada. Nada? Bem, então o que fez durante 8 horas? Tudo. Revoltante. Eu estive no céu tanto tempo que quase esqueci o meu próprio nome. Agora entrei aqui e você disse Sr. Wazy. Então eu sugiro que volte para lá e continue. Não, senhora. Estou cansado, com fome. Vou sair, tomar um tremendo café, voltar, deitar naquela cama, dar uma boa descansada. Se certas pessoas me deixarem dormir. Aí eu vou pensar no teu pedido. Sr. Kronk! Deixou de ouvir alguma coisa? Quer que a gente repita? Caro amigo, devemos conversar, por favor. Tá, fala com ela, que eu vou tomar café. Mas eu tenho informações urgentes. Apenas 10 Xangai dólares. Sr. Wazy, o senhor...